Meu nome é Rafael de Santos Pereira, mais conhecido como Rafael Ortega, vulgo Ortega. A tatuagem tradicional, old school ou tatuagem clássica, ela teve início aproximadamente em 1890. Não se sabe ao certo se foi essa época ou se foi antes ou depois, mas nessa época já existem os primeiros registros. Mas ela começou a se popularizar em aproximadamente 1920, porque muitos tatuadores, pessoas que faziam tatuagem, começaram a se mudar para próximo das bases navais dos Estados Unidos. E começou a se popularizar entre os militares, entre os marinheiros. E após o término da Segunda Guerra Mundial, ela tomou uma forma de um jeito um pouco mais rebelde, até porque virou meio que um sinônimo de rebeldia, de bravura, porque muitas tatuagens às vezes remetiam algumas histórias, viagens ou lugares que aqueles caras tinham passado. E foi adotado inicialmente pelo movimento rockabilly em si, pelo fato de expressar esse sentimento de rebeldia.